Deus me confiou essa palavra para hoje porque Ele diz assim: diga para elas que eu não quero ter que ir embora da onde ela quis me receber, mas que se ela continuar me desprezando, eu vou sair pelo mesmo lugar que eu entrei, pela porta do coração dela. Eu vou falar como Deus falou comigo hoje quando eu orei no hotel. A única maneira de você demonstrar que Deus ainda é a prioridade máxima da sua vida é dando a Ele tempo de oração. O restante é falácia. Ah, Camila, mas eu quero manifestar Deus em toda a minha forma de viver. Isso nem é conversa, isso é uma realidade. Isso tem que ser assim, independente de qualquer coisa. Agora, de que maneira eu torno tangível o amor que eu digo ter por Deus? A prioridade que eu digo que é de Deus? Entregando para Ele tempo de qualidade através da oração e da leitura da palavra. Vamos falar a verdade? Há quanto tempo sua devocional não passa de 15 minutos? Você fala mais com a sua amiga do que fala com Deus. E quer dizer para mim que Deus é prioridade só porque você está aqui hoje na casa de Deus?